Do B do Maranhão, em seguida, deputado José Ricardo. Presidenta Giovanna de Sá, é muito simbólico e importante que o que eu falarei agora seja sobre a presidência de uma mulher aqui na Câmara dos Deputados. É muito importante a atenção dos colegas aqui presentes, porque a gente não pode naturalizar ocorrências gravíssimas como a vida hoje cometida pelo presidente da República. Um presidente que parece não ter a dimensão, eu já disse aqui outras vezes, da instituição que é a presidência da República. A agressão vil, ultrajante, do presidente da República, a repórter da Folha, essa agressão, ela é contra toda a imprensa brasileira. É contra todas as mulheres do Brasil, presidenta Giovanna. O presidente precisa dar o mínimo de exemplo. Ele não pode cometer um ato tão desonroso à instituição da presidência como este que ele hoje cometeu. E já não é a primeira vez, deputado Charles Fernandes. Aqui e ali o presidente da República parece desconhecer a instituição que representa. Eu tenho certeza que até os adeptos, eu tenho certeza que todas as mulheres deputadas federais da base de Bolsonaro estão hoje sinceramente envergonhadas da atitude que ele tomou hoje. Eu tenho certeza que todos aqueles que fazem comunicação e defendem a liberdade de imprensa estão profundamente envergonhados da atitude do senhor presidente da República. Então é um momento de que o Brasil não pode aceitar como normalidade atos tão afrontosos, atos tão envergonhantes, atos que fazem com que se reduza o papel e a respeitabilidade que tem que haver com a presidência da República. O presidente e seus seguidores evocam com muita frequência o respeito à família. E vejam, não respeita uma jornalista, não respeita uma mulher, e desta maneira agride as mulheres, os jornalistas e todas as famílias do Brasil. É preciso que aqueles que apoiam o presidente da República dê uma chacoalhada nele, para ele parar de cenas tão vergonhosas para o país, para se focar no governo que ele tem dificuldades em liderar, em conduzir. Nós temos uma pauta para o Brasil tão urgente em todas as áreas, para a gente ver um presidente perdendo tempo, agredindo jornalistas, agredindo mulheres. Então, presidenta, nós todos que temos uma consciência cidadã, eu sei que estamos todos hoje muito especialmente envergonhados dessa atitude hoje do presidente Bolsonaro. E eu espero que haja uma resposta desta casa, de todas as instituições brasileiras, porque, repito, não é possível que a gente apenas para concluir, que a gente aceite a normalização da barbárie, a normalização do vilipêndio, da esculhambação, do desrespeito a atitudes importantes como da imprensa e desrespeito às jornalistas brasileiras, às mulheres brasileiras. Obrigado, presidenta Giovanna, espero que seja veiculado nos meios de comunicação da casa.